uma regra que aparece três vezes no Ramban, é uma regra que todos os comentaristas concordam, é um jargão até, que é Maaseh Avot Siman Labanim. O que é Maaseh Avot Siman Labanim? Os atos, os acontecimentos que aconteceram, óbvio, que se passaram com os patriarcas, patriarcas é Jacob, Abraham, Jacob, Abraham, Isaac, Jacob, né? Os acontecimentos que se passaram com os patriarcas são uma alusão e um sinal que vão acontecer com os filhos desses patriarcas, ou seja, com o povo judeu. Tudo que aconteceu na história judaica está aludido na história dos patriarcas. Isso, quem está acompanhando minhas aulas, vê muito bem, que por isso a gente se aprofunda tanto na história dos... Porque é tão relevante estudar a história dos patriarcas? É uma história? Não. É porque aqui está a origem de tudo que vai acontecer no mundo. Principalmente com o povo judeu. Então, a gente entendendo os conflitos, entendendo os dilemas, entendendo o que aconteceu, a gente vai conseguir entender o que está acontecendo hoje em dia na nossa vida, e aí a gente vai poder tomar boas decisões, entendendo os acertos dos patriarcas, o que que eles pensaram, e também os erros.